E é hora da gente encostar o umbigo no fogão. Já vai beirando a cozinha, porque chegou aquele pedacinho gostoso demais, saboroso, suculento, aqui do nosso Agro Record, que é a receita da fazenda. Doce de mandioca. Já ouviu falar em mandiocada? Ó, fica bom, mas bom mesmo. Eu já tinha visto a mandioca lá na receita salgada. Ah, você vai comer a coxinha, massa de mandioca, legal. A mandioca cozida, vai fazer um churrasquinho, tá lá a mandioca cozida. Uhum. Ou mandioca frita, ela tem de todos os jeitos, mas a mandiocada, é a primeira vez. É mais comum você achar a mandioca com doce como bolo, por exemplo, né? Uhum. O bolo de mandioca, ele é muito tradicional. A mandiocada é como se fosse uma cocada. Você ainda acha que é coco, mas na hora que você vê, é mandioca. Que maravilha! Vamos fazer o seguinte, vamos para os ingredientes, então anota aí. 200 gramas de mandioca ralada, meia xícara de leite condensado, uma xícara de leite de coco, uma xícara de leite, 3 colheres de sopa de queijo de Minas ou branco ralado, meia xícara de coco seco ralado sem açúcar, uma semente de cumaru ralada ou coco ralado para finalizar, ou se preferir, canela. Bom, vamos lá agora para fazer essa receita. Bom, a primeira coisa que a gente tem que fazer é lavar a mandioca. A gente vai ralar 200 gramas de mandioca e lavá-la. Por que que eu lavo? Porque ela tem muito amido, então a gente retira um pouco do amido, senão o doce vai ficar muito gelatinoso. Porém, não tem problema, se esquecer, pode fazer que vai dar certo, vai ficar gostoso do mesmo jeito. Aí os ingredientes vão vir aqui pra panela, tá? A gente, com ela desligada mesmo, a gente vai colocar a mandioca, o leite condensado. O leite condensado é aquele que eu te disse que é a única fonte dele de açúcar. Aqui a gente vai colocar o leite de coco, o leite e aqui coco ralado. Aí você pode ligar em fogo médio. E aqui, Robson, é só cozinhar. E depois de mais ou menos 15 minutos, a gente verifica aqui que, além de cheiroso. Cheiroso, né? É, até deu uma engrossada, né? Isso, o caldo ele se espessa. Você tem que ficar os 15 minutos aqui na panela, como se fosse um doce mesmo. Vai passando assim, vai mexendo. E aí, aqui nesse processo, você coloca o queijo, tá? A gente vai colocar. É um queijo Minas padrão. Aí você volta aqui pra panela e continua mexendo por mais uns 2 minutos até o queijo desmanchar. Aí já tá pronto. Bom, agora é eu que tô querendo matar minha vontade, viu? Vamos lá, vamos Pode ver ser? Se você vai gostar, hein? Ai, meu Deus do céu, hein? Vamos lá. Experimentar o cheiro, gente. Muito bom, muito bom. Mas agora... Vamos ver. Tchan, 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 tchan. Vamos lá. Tchan, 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 hein? Bom, vamos fazer o seguinte, vamos concluir agora, aproveitar de montão. Obrigado mais uma Imagina. Vez. Parabéns. Pessoal, vamos lá. Vale a pena. Tchim, tchim. Tchim, tchim. Essa é aquela sobremesa que não tem erro. Você faz, coloca na mesa e todo mundo lambe os beiços. Ah, gostoso. Com certeza você vai adorar. Faz aí pra família dar tempo de você curtir esse domingão com a receita aqui do Agro Record. Tem sugestão? Então manda pra gente. Olha aqui o nosso endereço nas redes sociais ou então já direto no nosso site. Obrigado aí pela sua companhia. A gente já te convida pro próximo domingo. Eu queria agradecer aqui o nosso amigo cinegrafista China Edmilson. China, ele que tá na pilota das imagens hoje, fazendo companhia. Ó, não sai daí não. Tem mais programação.